gente, olá amigo, telespectador, auditório, amigo mais bonito desse meu Brasil. Estamos iniciando mais um programa Essência Cultural com esse trio fabuloso. Mas, olha, é para você que nos dá a alegria e a honra dessa sua audiência que nós estamos iniciando mais um encontro com nossos cantadores, nossos violeiros, poetas, compositores, intérpretes, músicos de uma forma geral, com a nossa poetisa também, daqui a pouquinho você vai ver aí, tá? Olha, hoje nós estamos recebendo aí mais uma vez o nosso querido trio araguarino, Zé Claudino, Claudinei e Claudimar. É vocês! Onde estás agora, mulher que amo? Será que estás sozinha ou acompanhada? Só sei que eu aqui distante eu estou morrendo, morrendo de saudade dela no mundo de lágrimas. Meu Deus, mande que o mundo encontre com ela pra dar minhas tristes notícias no seu açoite. Que por não estar abraçado com ela, eu choro meu pranto escondido no colo da noite. Meu Deus, eu moro por ela, que a ausência dela provoca meu choro. Ela é a luz que me ilumina, deusa da minha sina, minha estrela de ouro. Oh, Claudinei, isso é paixão pra mais de medo. Claudino, Claudinei, Claudimar, moda boa, hein? Zé Claudino, companheiro nosso, já teve aqui várias passagens por aqui, não é, Zé Claudino? Bastante, né, Cruz? Bastante. Hoje trazendo aí mais um repertório, né? Chique, no último, como diz meu grande amigo, meu ídolo, Moacir Franco. Moda boa, hein, velho? E a gaita tá chorando, hein, Claudimar? Mas vamos cantar mais, que nós não temos muito tempo para perder, não. Vamos. Dessa aí tem mais. Tem mais um pouquinho, né? Vamos chegar mais, vamos cantar mais. Thank you.
de tanto esperar a felicidade. Saí à sua procura pro mundo sem fim. Tão depressa então me deparei com a realidade de que ela existe para todos menos para mim. Os amores que eu tive na vida todos me deixaram. Juramentos e mais juramentos fizeram em vão. Somente as tristes lembranças comigo ficaram. E dos beijos cingidos agora só recordação. Caminhos em rumos incertos sozinho eu sigo. Não tenho esperança de nada pra levar comigo. O dia é meu companheiro, clarei o caminho. No colo da noite adormeço chorando sozinho. Os amores que eu tive na vida todos me deixaram. Juramentos e mais juramentos fizeram em vão. Somente as tristes lembranças comigo ficaram. E dos beijos fingidos agora só recordação. Caminhos em rumos incertos sozinho eu sigo. Não tenho esperança de nada pra levar comigo. O dia é meu companheiro, clarei o caminho. No colo da noite adormeço chorando sozinho. E oi, essa moda. Obrigado, é boa. No colo da noite, sabe quem escreveu? Nosso grandiosíssimo Ronaldo Adriano. Ronaldo Adriano, via internet, olha. Para você, nosso carinho todo especial. Ronaldo Adriano e eu que participei de grandes eventos na época, né? Quando você era o Letinho, você se lembra, né? Claro, né? Letinho, Anísio Letinho e Luiz Conceição, grande gaiteiro, lá nas grandes Ituiutaba. Lembrança forte. Ronaldo Adriano, nosso carinho todo especial. Zé Claudino, Claudinei, Claudimar, moda boa. É isso aí. Uma gravação original do Zé do Rancho, do Zé do Pinho, né? Grande dupla, né? Dupla famosa, né? Famosa. Mas vamos cantar mais. Vamos. Olha, como é que faz? O Zé Claudino, Claudinei e Claudimar têm aí o CD gravado, né? Quem quiser adquirir o CD é só falar com o Zé Claudino, é só falar com o Jota Gonçalves, que nós vamos adquirir para você, tá? E como é que faz para contratar Zé Claudino, Claudinei e Claudimar? É muito fácil, João Gonçalves. É 88473395. De novo. 88473395. Tá aí. Quem quiser contratar a dupla. A dupla, não. O trio. Zé Claudino, Claudinei e Claudimar. É só fazer esse telefone, vai ficar no rodapé aí. Você pode contratar. Tem o outro telefone do Claudinei, né? Pode mandar. Fala aí, Claudinei. O meu é 88 17 95 21. 88 17 95 51. Bonito, olha. Um abraço mais uma vez para nossos amigos, nossos grandes amigos. A Laurinha, bisneta lá da senhora Iraci. Senhora Iraci,
esse nome não sai da nossa lembrança, mora no coração e não paga aluguel. Iraci, nosso carinho todo especial. Um abraço também para a Bárbara, o Cleomar, a Iracilda, a Cecília, o Marco Túlio, o Rafael e também o Tubertino Sena Pereira, aquele lá da Avenida Mato Grosso, tá? Grande Tubertino. Marcos Coelho, o Newton da Casa da Picanha, Zé Firmino, grande nome do nosso esporte, trabalhou para o nosso grande Araguari Atlético Clube por vários anos e está aí sempre juntinho com a gente. Nosso muito obrigado por estar junto com a gente, viu, Zé Firmino? E ainda o neto Igor, o Igor Matheus, a senhora Maria Helena, o senhor José César, a senhora Alice Tomás Siqueira e a senhora Denise Romero e a filha lindíssima Regina Romero. Grandes nomes, né? Fico encantado com isso. Quando fala dessas pessoas, Alice Tomás Siqueira e a senhora Denise Romero e ainda a filha Regina Romero. E a senhora Dadi e a filha Isa Leles e a senhora Antônia, também do Coral. Nosso carinho todo especial a todos vocês. Mas nós vamos ter mais moda aí. Zé Claudino, Claudinei e Claudimar. Mais uma. É com você, Claudimar. Chego dele. Mato Grosso, sertão cuiabano, linda boiada ali dos Pantanais. Apareceu um rapazinho pobre, que nesse mundo não tinha seus pais. E foi chegando na fazenda estrela, do seu Timóteo, grande fazendeiro. E vendo aquele sorriso criança, chamou Joãozinho pra seu companheiro. Alegre de grande talento, ali vivendo na cidade gado, foi revelando em tão pouco tempo ser boiadeiro do mais afamado. Foi transportando o gado pro sertão com lançador e grande berranteiro. Foi na cidade de Cotaporã que ele arranjou seu amor primeiro. Cortando estrada cheia de poeira, avermelhando o chão dos Pantanais. Quando ela lembrava da vida faceira, o seu berrante chorava demais. Mas o destino mudou sua vida, quando gozava a flor da mocidade. Naquela grande luta boiadeira, a sua herança foi enfermidade. João Boiadeiro, coração doente, foi despedindo do seu Mato Grosso. Foi pra São Paulo para tratamento, reconhecer o gigante colosso. E receber no coração paulista, deixando o seu que veio do sertão. Doutor Zefino, com a mão sagrada, foi que ele fez essa transplantação. João Boiadeiro de coração novo, mas durou pouco a sua nova vida. Quando o destino lhe tocou por terra, foi sepultando a sua despedida. Aqui termina a vida de um caboclo, que Deus te guarde no reino da glória. Vai, boiadeiro de dois corações, fica seu nome no livro da história. Música.
José Claudino, Claudinei, Claudimar. Obrigado. Nosso obrigado. Muito obrigado por ter aceitado o convite e ter participado do programa. Fica aqui o convite para vir mais vezes, né? Vem participar do programa Essência Cultural aqui no canal da gente. Quantas vezes quiser, quantas vezes puder. E vem tocar essa gaita bonita, cantar como vocês cantam, lembrar de grandes sucessos. É, música que virou clássico, né? Para o rádio, para todo mundo, tá bom? Vem quantas vezes puder, quantas vezes quiser. Fica aqui as nossas despedidas. Vem mais uma? Pois é, meu moço ali diz que tem mais moda no pedaço aí. Mas vamos cantar mais, porque o tempo não espera. Nós já vamos nos despedindo e terminar nossa participação cantando. Vem aí o quê? Brinco de ouro, castigo. Brinco de ouro. Morena, seu brinco caiu. Deixe que eu apanho pra você. Morena, seu brinco caiu. Deixe que eu apanho pra você. Se der ouro é de prata, bem pura, morena. Você é uma linda figura. Se é ouro é de prata, bem pura, morena. Você é uma linda figura. Morena, você é uma flor que eu não posso apanhar. Fica num galho bem alto, morena. Eu não consigo alcançar. Fica num galho bem alto, morena. Eu não consigo alcançar. Fogueira do galho caiu, o chão não irá desmaiar. Se um dia do galho cair, no chão não ia desmaiar. Caia em meus braços, morena, só para me consolar. Caia em meus braços, morena, só para me consolar. Morena, você é uma flor que eu não posso apanhar. Fica num galho bem alto, morena, eu não consigo alcançar. Fica num galho bem alto, morena, eu não consigo alcançar. Obrigado. Aí, Zé Claudino, Claudinei, Claudimar, encerrando a sua participação. Como é que chama o brinco de ouro? Não tem de prata, não? Tem de prata, olha. Nosso muito obrigado aí, Zé Claudino, Claudinei, Claudimar. Volte quando puder, quando quiser. Olha, eu vou para um pequeno intervalo e volto já em Vaptivus, pela outra casa. Sai daí, não.